Oi, gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu trouxe um vídeo interativo e divertido para vocês sobre o Nai e o Nari. Como vocês viram aí no título, é uma batalha onde basicamente você tem que escolher quem se maquiou melhor na sua opinião e deixar aí nos comentários. Mas antes de começar, eu já peço para você deixar o seu like e se inscrever aqui no canal para não perder mais nenhum conteúdo sobre o Nai United. Então, feito isso, bora pro vídeo! Shots, what's up with that?